mesmo. Abandonado mesmo. Tá novinha, tá vendo que a madeira tá nova? Tá novo, ó. O cara fez até um deck ali, ó. Olha essa árvore aqui, ó. Olha o tamanho dessa árvore. Tem um porto ali já, ó. Caraca, muito firme esse negócio. O rio secou, como é que tá agora? Bora. Filma aqui, ó. O cara pensou que ia fazer um portozinho aí pra ele encostar Isso mesmo. o barco dele aí. É. Bora? E aí, vizinho? Podemos ir embora já ou não?